E aí, pessoal do YouTube, tudo beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês aí um gado aí do amigo Neném lá de Tabira. Tem um gado aí para vender aí, pessoal. Vou mostrar aí no vídeo a seguir aí para vocês. Primeiramente, peço a vocês que não for inscrito, se inscreva aí no canal, deixe seu joinha, curta e compartilha aí o vídeo. É, o amigo Neném aí, ó, show de bola aí, viu? Tem um gado primeiro aí para vender aí. Ele tá pedindo a 1.400. Ele disse que menos as duas vacas que aparecem aí no vídeo. Beleza, pessoal? Vai ficar o contato dele aí. Vocês entram em contato com ele aí. E pode negociar. Esse é o preço de pedida dele aí. 1.400. Garrotada muito boa aí. Fica aí com o vídeo aí, pessoal. Gadão aí, ó. Gado bom, com preço. E ai, ai. Pra cá. I got high. Errou! Segura ela! Chique, chique, chique!